galera que tá no filme também. Temos a mesma idade. É, né? Tem uma cena super de pegão, tá vendo? Thank you.
Nordeste, do Nordeste você está dessa vez? Dançando. Olha, eu estou na capital do barco voa. É isso mesmo que você ouviu. Capital do barco voa. Ou seja, eu estou em Sergipe, em Estância, que fica a 65 quilômetros de Aracaju, que é a capital. Mais de 10 mil pessoas estão participando dessa festa. No momento, está acontecendo aqui uma batucada. Mas o que interessa é o barco céu, que é o que a gente vai ver hoje, o barco céu. Que, na verdade, é um presente que um pescador deu para Santo Antônio. Às margens do rio Piauí, lugar de barco é no ar. Aqui, pescadores viram fogueteiros. Essa tradição, ela foi passada de avô para avô, né? Nas fabriquetas da cidade, o barco é feito em madeira e enfeitado. Depois é preparada a espada, um bambu bem amarrado com corda, que vai ser recheado com pólvora. E ela tem que ser bem socada. Qual a parte mais importante do barco? Isso aqui, a espada. E o que faz a espada? Ela faz com que deslize no arame, que ele faz com que ele vá e volte. Ou seja, isso aqui é o coração do barco de fogo. Chegou o grande momento, o barco está pronto, fogo de artifício na lateral, bandeirinhas para decorar e dependendo do tamanho, 1 ou 2 metros, ele leva 4 ou 8 espadas. Depois ele é preso num cabo de aço que tem 300 metros de comprimento e quando aceso tem que dar tempo de ir e voltar. Qual é o segredo? O segredo é a quantidade de pólvora que a gente coloca, né? Olha, agora que você já conhece a história do barco, olha só, olha o que é o barco que voa. Tá vendo? Eles fazem um perto de desafio com essas coisas, que ficam realmente um barco voa aqui por cima. É uma coisa espetacular, emocionante. Lá vem mais um. Olha lá, olha o barquinho. Olha o barquinho. Coisa de boa, coisa boa. O segredo de tudo isso, você já viu. O segredo está na pólvora, ou seja, depende da quantidade de pólvora que você coloca. Agora, pode ficar tranquila em casa, não tem problema. Fique tranquila porque tem até bombeiros aqui.